e passam de atração, né? Então eles passam o tempo todo se alimentando de insetos, tá? E uma outra coisa diferente dos brasileiros é que a família não passa junto. Então eles têm uma divisão de macho e fêmea. Quando eles se encontram, no entardecer, mais ou menos nesse horário agora no outono, né? Perto do horário do pôr do sol, eles fazem o que a gente chama de revoada, certo? Então ficam voando aqui em cima da cavidade para encontrar o parceiro.